Viva, muito boa noite. Bem-vindos ao 105x68 desta terça-feira, 7 de maio de 2024. Este bloco de imagens que vimos, uma das imagens e dos momentos mais fortes da última semana, no fundo também já um hábito, é o pentacampeonato para a equipa de voleibol do Benfica. Hoje um dos nossos convidados e convidado especial, o professor Marcel Matz, o treinador pentacampeão, está a fazer 6 anos que chegou ao Benfica e a Portugal. Dois comentadores no nosso painel desta noite, o António Pires Vicente e o Carlos Louzeiro. Boa noite a todos, meus senhores. Professor, antes de mais, o pentacampeão já é um hábito. Ganhar no Benfica e ganhar em Portugal. Já lá vão 5 campeonatos, podiam ser 6, não fosse o ano da pandemia. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui conversando. É uma bonita história, eu acho que é uma história já, né, de uma modalidade que já vem tendo sucesso antes de mim, né, com a liderança do José Jardim, do prof. E que agora a gente continua aí, continua trabalhando ano a ano para tentar vencer. Não é nada fácil, mas é mérito aí de muita gente. Eu acho que fico feliz de ter terminado mais uma época com o título de campeão nacional, né, mesmo tendo perdido a taça pouco antes de sair dos playoffs, mas no final o saldo é positivo e me enche de orgulho, me enche de felicidade. Mais um ano. O professor Marcel Matz chegou ao Benfica e a Portugal, está agora a fazer um ano, foi em maio de 2018. Vinha com esta perspectiva de chegar aqui e ganhar sempre no que toca ao campeonato? Não. Eu acho que qualquer treinador, independente da liga que vai trabalhar, né, independente do país que vai trabalhar, sempre tem mais do que um candidato a vencer, como é óbvio, isso é bom, né? Eu acho que os primeiros anos tinha um investimento e uma qualidade grande no esporte. O Bastardo sempre foi um adversário que chegou para tentar o seu espaço, né? Daí Espinho, Moris, né? Os adversários aí que tentam chegar sempre. E a expectativa era de trabalhar ano a ano, sem... Como eu trouxe minha família, né? Por mais que as coisas vão criando vínculo, a gente sabe que no esporte de alto rendimento pode ser que tenha que fazer uma nova mudança, pode ser que tenha que sair. Então foi muito com o pé no chão mesmo, ano a ano, tentando fazer o melhor para ver o que o projeto, né, o tamanho do projeto, o que o projeto ia acontecer, né? Então, a expectativa é sempre de fazer o melhor ano que tá no trabalho, que está ali na ativa. E já estão aí alguns anos agora que o trabalho vem dando certo, vem dando resultado, né? Não só medido pelo resultado das competições, né? Porque também daí é um pouco... Por mais que para os adeptos, para o clube, né, sempre é importante vencer os troféus e etc., mas medindo também pela evolução da modalidade com as categorias de base, com a evolução da modalidade no feminino, enfim. Então, fico feliz que o voleibol vem crescendo. Eu acho que não vem crescendo só no Benfica, vem crescendo em Portugal. Em relação ao Benfica, esse crescimento é notório também no que toca não só à equipa feminina, mas também, como o professor acabou de dizer, em relação aos escalões de formação. Há juventude para alimentar a equipa principal do voleibol do Benfica? Não sei se há juventude o suficiente, né? Vou ser bem franco, é que a equipe do Benfica é uma equipe de nível muito alto, né? A gente tenta jogar a Liga dos Campeões, a gente tenta fazer coisas assim, um pouco fora né, da curva, vamos dizer, né? A gente tenta crescer e para isso a gente precisa de jogadores de qualidade muito alta, né? Não sei se o volume que tem hoje de atletas, com a capacidade física, etc., consegue fornecer muitos jogadores para a equipe, principalmente masculina. Eu acho que ainda aí é o mais difícil. No feminino, sim, eu acho que é possível, mas no masculino, em função do nível que é a equipe do Benfica, se surgir um ou outro lá cada ano, 2 anos, 3 anos, já é um bom fruto, já é sinal que o trabalho da formação vem dando certo, porque para formar um atleta do nível de um atleta que a gente exige hoje na categoria sênior masculina, precisa de uma base mesmo muito grande, né? E principalmente está alinhado às características que o vôlei exige, que é tamanho, que é coisas que daqui não são as principais características do povo português, né? Professor, estamos aqui com um conflito com o verde, não tem nada a ver com o título do Sporting, mas por causa do contraste com o cenário, isto é uma pedida à realização que o professor possa tirar a medalha, porque a medalha tem o verde e por causa do cenário está aí a provocar então tá bom, já está. Um conflito de imagem. Já guardei. Não sei se tem a ver com o título no futebol da equipa do Sporting, mas enfim. Outra questão, o professor Marcel Matz tem a perfeita convicção, e penso também que deve ter orgulho nisso, a equipa de voleibol do Benfica, estes pentacampeões nacionais, são nesta altura uma das equipas mais queridas dos benfiquistas. Tem essa noção? Eu acho que sim, Eu acho que a gente atravessou um momento aí do clube com a pandemia que, pá, a gente conseguiu se manter ali dando resultado, né? E manter aí viva, né, a sede de título e tudo mais. Eu acho que foram 1 ou 2 anos ali que foram complicados nesse período todo que eu tô aqui. A equipe de vôlei tem sempre uma... A gente respeita todos os adversários. Eu acho que esse é o... Né, eu até botei alguma coisa aí de um algo a mais, por a diferença de vencer ou tentar vencer, né? A gente respeita sempre todo mundo, a gente mostra... Luta por todas as bolas. E eu acho que... quem vai lá no pavilhão percebe, sente uma identificação muito por causa disso, né? Pela batalha que a gente cria ali. Eu acho que se identificam, e que bom que se identificam um pouquinho com, né, com os jogadores que estão lá na quadra. Isso para nós é motivo de mais responsabilidade, mais trabalho, né, para continuar sendo esse bom exemplo. Então, eu acho que é muito por aí, né? Claro que os resultados nos ajudam, né, nesse tempo todo. Mas a postura dos jogadores, a postura da equipe quando está jogando, eu acho que é uma das coisas que mais são comentadas, né, pelos adeptos quando nos encontram e tudo mais, e que eu acho que é o que eles mais gostam. O Carlos Louzeiro e o António Pires Vicente terão também certamente o mesmo sentimento que eu, não é? Carlos, começando por ti, perguntas também, chuta, ou serve aqui para o professor Marcel Matz. Olá, boa noite, Valdemar. Boa noite ao professor Marcelo, boa noite ao António Pires Vicente e também boa noite lá para casa. Antes de mais, agradecer ao professor Marcelo, não só a sua presença aqui, mas tudo o que tem feito pelo nosso Benfica. É de facto um prazer ter alguém com esta dimensão, não só em termos desportivos, mas em termos humanos, que eu acho que é também uma das suas facetas mais vincadas. E que também ajudou a que os adeptos, os benfiquistas, o abraçassem da mesma maneira que o professor abraçou o Benfica. Acho que foi desde a primeira hora um casamento perfeito entre alguém que vinha de um vôlei mais evoluído, não é? Com o vôlei português, o vôlei brasileiro, e caiu como sopa no mel, como se costuma dizer aqui em Portugal. Basta dizer que o Benfica, quando o professor Marcelo chegou, estava atrás do Sporting de Espinho, em termos de títulos internos. Neste momento, 6 anos depois, já está à frente e larga margem, cerca de 8 ou 9 títulos a mais que a equipa do Sporting de Espinho, que era uma das equipas dominantes antes da fonte do bastardo. E a minha pergunta era se alguma vez imaginava, há 6 anos atrás, quando chegou ao Benfica, se tinha noção da dimensão do Benfica. Eu lembro-me de ler uma entrevista sua a dizer que conhecia o voleibol português, se tinha noção da dimensão do Benfica e se achava que 6 anos depois iria ser um ídolo para a nação benfiquista, porque no fundo é isso que o professor Marcelo é. Conhecia, bom, obrigado aí pelas palavras. Conhecia, tive gente da minha cidade que jogou aqui, o André Luquianete jogou aqui, o Refati jogou aqui, tive alguns, né, amigos, agora até amigos estão fazendo campanhas lá no Rio Grande do Sul, já jogaram aqui. O Benfica acaba trazendo sempre algum outro jogador brasileiro, né? Então, tinha alguma referência. Como é óbvio, não conhecia a Liga Portuguesa, né, a fundo. Foi uma experiência que é sempre desafiadora na primeira temporada de um treinador. Conhecer muitos jogadores, conhecer assim, a grande massa de jogadores, como é que funciona tudo. Como eu falei, tentei dar tudo no primeiro ano. Quando eu fiz o meu plano de internet, que era um de 2 anos, eu falei assim, fogo, 2 anos? Isso aqui, se não durar 2 anos, como é que eu faço? Entendeu? Então, pô, aquela coisa. Tentei fazer a coisa dar certo, trabalhei... Entendeu? Não tem segredo, trabalho sempre no meu máximo, me dedico o máximo. E continuo aqui, já são 6 anos, eu continuo aqui e, enfim, agora terminando uma época, né? Começando a pensar já em algumas coisas aí que tem que pensar, daqui a pouco descansa um pouco e começa a época número 7. Tem uma relação muito estreita com os adeptos nas redes sociais, inclusivamente ajuda os adeptos a pensarem o jogo consigo, não é? A perceberem o porquê das vitórias, a perceberem o porquê das derrotas. Ainda agora recentemente no X, na rede social, fez isso, com números, baseado em estatísticas. Em que medida é que isso ajudou a essa sua integração, a sua entrada derrompante no coração dos benfiquistas? Eu acho que, enfim, sou um cara também tenho minhas redes sociais há algum tempo. O Twitter, né, vamos dizer assim, era uma que eu gostava, eu gosto e, enfim, né, tenho, acho que um pouco mais de... Para mim, me parece um pouco mais séria do que as outras, né? Tem umas que eu não... O Facebook, por exemplo, eu procuro nem entrar. Porque é meio... Hoje eu até coloquei lá uma... Ontem eu coloquei lá uma coisa para não ficar sem nenhum registro dentro daquela plataforma. Mas também fico um pouco magoado, sentido, com raiva de algumas coisas que são meio sem critério, assim. Entendo muito bem o ponto de vista de todos, mas eu acho que tem que ter um pouco de respeito. Então, em função disso, e acho que ainda a maioria respeita a minha opinião, né, o jeito como eu trato ali as redes sociais. Como me entrevistaram depois do jogo, pá, e aí tava naquela coisa da premiação, eu falei assim, pá, agora avaliar o jogo não vai dar, porque o protocolo precisa seguir, tá cheio de gente na bancada, se eu ficar aqui falando muito, vão ter que me esperar, e aí vai atrasar, daqui a pouco algum outro resolve ir embora e vai perder a parte boa da festa. Então eu fiquei devendo essa informação, aqueles números ali são todos números, se o adepto quiser ir no site da federação, ele vai encontrar os relatórios, então é só fazer mesmo um estudo. Claro que para nós é muito mais fácil, né, porque aquele relatório dentro do programa que a gente usa de análise, eu consigo juntar os dados de uma maneira um pouco mais rápida. Mas, enfim, são números, né? Com toda certeza que é 105x68, né? Para mim seria melhor o 18x9, né? Que é uma área que eu não tô, né? Essa não é a minha dimensão. Mas eu tenho o maior prazer de tentar fazer com que a modalidade seja um pouco mais bem analisada, né? Para que a gente tenha critério e uma conversa um pouco de nível um pouco mais alto, né? Então é mesmo por isso, tentar informar também. Como eu já falei outras vezes, eu já tive uma revista lá no Brasil que eu tentava passar um pouco do conteúdo que eu... e da minha rotina na seleção brasileira, com vôlei show para quem não tinha acesso a nada. Então eu tenho esse lado aí de ocupar um pouco do meu tempo. Agora com 3 filhos e um cachorro já está um pouco pior. Já tenho menos tempo para isso. Avança também. Boa noite, Valmar. Boa noite também para o nosso convidado especial, para o professor Marcel Matz, e boa noite também para o Carlos, e uma saudação especial também a quem nos acompanha. Antes de mais, parabéns ao professor Marcel Matz e à sua equipa, que é de facto uma equipa que orgulha claramente a nação benfiquista. Os adeptos do Benfica revêem-se claramente nesta equipa, e não é só agora que é uma equipa pentacampeã. Vem praticamente esse cunho desde a sua primeira época, que já podia ter aqui, diria até, o Hexa, não fosse de facto a pandemia também, porque percebe-se claramente que há uma mentalidade, um compromisso da parte da equipa técnica, incutido naturalmente também na própria equipa e depois na equipa dentro da quadra, que dá para perceber que, de facto, que é uma equipa à Benfica, uma equipa que sente o emblema que representa, uma equipa que tem sempre a ambição no máximo em termos de limite e coloca sempre a fasquia muito alta. E depois tem aqui o grande timoneiro, o professor, que ainda agora, antes desta negra, acabou por também ter a palavra serena, a palavra tranquila, a palavra de confiança, sempre em relação ao grupo que comanda, que acaba depois por também ser transmitida aos adeptos. Os adeptos nunca duvidam da capacidade da equipa, porque percebem que a equipa tem dentro de si a resposta para os obstáculos, para as dificuldades, e foi isso que acabou por acontecer nesta negra, uma negra muito competitiva, muito discutida ali até ao limite, com um adversário, um rival que acabou por também enriquecer muito também a própria vitória, a própria conquista da equipa do Benfica, porque de facto o Sporting foi um rival à altura em toda a sua dimensão e vendeu cara à derrota, portanto acabou por valorizar e de que maneira este pentacampeonato da equipa do Benfica, mas todos nós percebemos de facto que essa energia positiva que acaba por rodear, por envolver a equipa, que é uma energia muito especial. E a pergunta que se é que se pode chamar pergunta, mas diria a dúvida que eu coloco e que o professor pode eventualmente aqui ajudar a descortinar, tem a ver precisamente com essa receita. Qual é a receita, digamos, para ter de facto uma equipa? Nós percebemos que a equipa do Benfica, época após época, vai renascendo dentro de si mesma, vai recriando a sua própria dinâmica, vai absorvendo as unidades que chegam e colmatando as unidades que saem da melhor maneira, portanto vai se reinventando no fundo, mas tem que haver aqui, digamos, não é uma varinha mágica, mas há aqui certamente uma receita em termos estratégicos, em termos de abordagem, e a minha pergunta vai precisamente nesse sentido. Qual é, digamos, a receita, se é assim podemos chamar, que está na base deste sucesso desta equipa? Acho que, uma coisa que é muito simples, muito básica, eu acho que é a seriedade no trabalho, de todos. Todos. Não tem distinção, não tem menos responsabilidade, mais responsabilidade. Todos ali têm que fazer o que precisa ser feito. Os próprios jogadores têm lá um regulamento interno que é muito bem administrado por eles, o que me facilita. em termos de algumas regras que precisam ser cumpridas, né? E não são regras, digamos assim, são coisas do dia a dia, mas que me facilitam, né? Isso já desde que eu cheguei, eles só me apresentaram o regulamento e eu falei assim, tá ok, pode continuar. Porque, afinal de contas, tira um serviço, né, meu ou do team manager de alguém, né? Ok, então isso aí funciona muito bem. São caras muito trabalhadores, né? Eu acho que é uma das virtudes que eles têm ali, são muito trabalhadores, independentemente do que tem pela frente, eles trabalham muito e a gente precisa confiar que o trabalho vai dar resultado, né? No momento de uma série que nem essa última série, agora de 5 jogos, né? A gente foca muito nisso, né? Para tudo que a gente já fez, agora vai ser a hora. Claro que era uma série que a gente começou em casa, vinha de um jogo lá que foi jogar no Sport que não valia muita coisa, né? Mexi no time. Era um jogo armadilha para nós, enfim, de não ter nada, mas foi. Aquele jogo foi um problema para nós. Na taça a gente não jogou bem, não sei se eu trabalhei bem também, então perdemos. Aí a gente tinha essas 2 derrotas, a série ia começar em casa. Então a gente apostou muito no primeiro jogo. Conseguiu vencer o primeiro jogo e aí começa, né, uma caminhada, uma reorganização assim, com um pouco mais de confiança também que a série podia vir para o nosso lado, porque a gente vinha de 2 derrotas contra o Sporting. Mas eu acho que é muito trabalho, é muito sério mesmo o negócio. Muitas vezes eu fico mais na minha, assim, né, percebo as coisas, sei que também em algum momento as coisas não estão 100% do lado deles, né, falando dos jogadores. Não é que eu não vejo, não é que eu tenha... Né, que eu não cobre. Percebo que também não consegue ser 100% todo dia, né? Alguns caras são muito fortes lá dentro nesse sentido, de trabalhar muito forte no dia a dia, né? Alavancam os outros. Ou seja, tem uma identidade já muito vincada ali, muito forte. E muitas vezes eu só não posso atrapalhar, entendeu? Também é por aí. É verdade, não tem hora que, dependendo do modelo que está implementado, entendeu? Eu só tenho que administrar as peças, saber colocar no lugar certo, na hora certa, como encaixar com o adversário, encaixar um treino que seja adequado em termos de volume e intensidade, é mesmo não atrapalhar, porque se começa a atrapalhar muito, posso aí eu acabar com tudo. Professor, é mais difícil ou é menos fácil gerir um plantel que é pentacampeão precisamente por isso? Acabou por dizer, são individualidades diferentes. Como é que é mais complicado gerir um plantel, continuar a ganhar depois de 5 campeonatos nacionais seguidos e este muito especial porque foi conquistado frente ao eterno rival Sporting? Eu acho que a pergunta em termos de um plantel que é pentacampeão, eu acho que é um plantel e alguns jogadores são pentacampeões, né, junto, desde que chegaram junto comigo e já estavam aqui até. Pode começar a acontecer de eu não ter mais muito o que acrescentar, entende? Então é uma questão assim... também não sou mágico, não faço magia, né? A gente tem o nosso modelo, a gente trabalha em cima disso, né? Tenta fazer lá, tem várias alternativas, estratégias para fazer com que o dia a dia funcione e exija deles, né, um desempenho alto. Mas eu concordo e a gente vai cansando, vai cansando, eu digo, vai tendo menos paciência, né? Vai ficando com uma relação mais direta e sempre, claro, com muito... Eu acho que isso é uma das grandes virtudes, né? A gente sempre se respeitou muito lá dentro. Né, os momentos são intensos, os momentos são... Não é fácil lidar, né? A equipe de vôlei são 6 que jogam, né? 7, na verdade. Tem mais 7 que são suplentes, tem os 3 ou 4 garotos ali da formação. Tem mais umas 15 pessoas da equipe técnica, ou seja, nós trabalhamos com um grupo de 30 ali, sempre com exigência máxima. Né? Então, em algum momento, tudo isso vai dando um desgaste. Mas eu acho que a educação de todos, o respeito de todos, também a gente consegue cada um se colocar no seu devido lugar, saber a responsabilidade que tem, aceitar as decisões que são tomadas, aceitar em função de uma equipe, de alguém que vai representar todos os outros lá dentro. E isso, desde sempre, funcionou muito bem. Ou seja, se continua funcionando, a gente continua forte para trabalhar, essas coisas começam a não funcionar, né? Aí pode ser que seja a hora de, daqui a pouco, mudar o treinador, mudar algum jogador e tal, porque isso aí é o esporte, é a vida, isso aí segue... Eu não vejo... isso como um problema, né? Trocar uma peça ou outra, eu acho que isso aí é uma coisa normal e natural do esporte, né? Então, se é difícil, um grupo pentacampeão, eu acho que é mais fácil lidar com um cara numa 6ª ou 7ª época com muitos resultados positivos, né? Se o cara tiver a cabeça boa, do que lidar com o mesmo jogador se não tiver resultado nenhum. Eu acho que aí, também dificilmente as pessoas estariam juntas ainda em função de não ter tido resultado, né? Este foi o título mais intenso, foi necessário uma equipa do Benfica ainda mais intensa, porque foi frente a um rival que, no fundo, acabou por investir, sobretudo em janeiro, acabou por investir muito o Sporting. Para o adepto comum, normalmente, a valorização é sempre maior quando é um Sporting, e não um fonte do bastardo, mas é o tal adepto comum que está muito também centrado pelo futebol. Este foi o título mais exigente dos 5 campeonatos que o professor Marcel Matz tem? O primeiro título, para mim, foi muito difícil, né? Como eu falei, conhecendo a liga, não sabendo exatamente como é que as coisas iam que nível que a gente, né? Tivemos uma supertaça bem na minha chegada, né? Lá no Norte, que a gente ganhou. Já senti uma intensidade ali com relação ao confronto, né? As torcidas e tudo mais, né? E aí segue uma temporada toda, sabendo que a final seria difícil contra um adversário que tinha naquele momento um investimento superior ao nosso. Jogadores, né, bem conceituados assim no mundo do vôlei. O primeiro jogo foi fora, a gente perdeu e depois veio para casa para, né, tentar... Tinha o fator local, mas o primeiro jogo era fora, né? Então vem para casa, consegue ganhar o jogo 2, empata, ganha o 3 e aí vai ser campeão fora. Foi bem forte também, foi uma temporada não sei se tão difícil quanto essa. Essa temporada a gente foi tendo problemas aí com relação às lesões, e eu nunca falo sobre isso porque são coisas que podem acontecer. Mas em momentos cruciais da temporada, esse ano a gente ficou aí com alguns problemas que afetaram o desempenho da equipe em treinamento, principalmente. E aí o rendimento baixa um pouco, a gente começa a ficar já com alguma desconfiança. E que no primeiro ano a gente... todo ano tem, né? Mas eu acho que esse ano aí foi um pouquinho mais... Né? O Bernardo rompeu o ligamento cruzado, o Bandeiró teve 5 semanas parado em novembro, que é um momento ali do mês, né, que nós estamos entrando no... começando a entrar forte no negócio. Depois o Peter se machuca também e fica aí... mais de um mês parado agora antes de sair da Taça de Portugal. Ou seja, foi uma época difícil. A gente torce para não acontecer nada, né? Mas quando perde assim jogadores por mais de um mês, o Bernardo para a temporada toda, traz o Luiz para repor o Bernardo que rompeu o cruzado, vai causando algum tipo de tristeza mesmo, porque tu perde ali um cara por um tempo, ou por muito tempo, né? E consequentemente isso afeta o desempenho da equipe, né? Então esse ano foi um ano difícil, o Sport estava bem. Como eu falei, o primeiro jogo do playoff era um jogo chave para nós, vencer em casa, né? Colocar pressão do lado de lá. Tivemos uma falta de capacidade de ganhar o jogo número 2, né? Avaliando os números, um jogo que foi mal jogado, a gente podia ter sido um pouco, se fosse um pouquinho melhor, ou se fosse do nível do jogo 13-5 ou 1, teria ganho o jogo 2, né? Depois joga mal o jogo 4 de novo, joga mal, não consegue aplicar uma qualidade de serviço que vá causar qualquer tipo de efeito no time deles, né? E conversamos sobre isso quando a gente chegou aqui na quinta-feira, antes do jogo 5, falou, se não servir, fica impossível, entendeu? Mesma coisa para eles, se eles não conseguirem colocar a pressão, é impossível. Violas, o Armando, os caras com esse poder de ataque ali, se tiver a bola na mão ali, é muito difícil de marcar. E foi o que aconteceu no jogo 3, no jogo 4 lá. Os caras tiveram 85% de eficiência na recessão, muito acima da média, e aí a gente, vamos lá, facilitou o jogo para o lado deles. E aí, no jogo 5, colocou uma pressão grande de novo aqui e não deu chance para eles. Eu acho que mereceu ser campeão. O público, o nosso povo, foi, mais uma vez, determinante neste apoio. O Benfica ganha os 3 jogos, todos aqui no Pavilhão da Luz. Daí também ter este título ter sido conquistado na negra. Assim até sabe melhor. Acaba por saber melhor. Parece que sim. Eu não gosto de chegar na negra porque é um jogo bem exigente em termos, né? Total, é um jogo difícil. É um jogo difícil, não é que seja aquele cenário perfeito, vamos ser campeão em casa, longe disso. Os adeptos foram incríveis. Eu fico de novo, né? Eu não tô aqui, não é uma crítica, eu acho que é uma solução que a gente vai ter que achar, né? Eu tive que dizer vários nãos para pessoas que vinham ver jogo e tal, que não tiveram bilhete, depois tem cadeira lá que fica sem coisa, né? E não sou nem eu que reparo nisso no jogo, porque eu não consigo, né? No jogo, eu fui ver o jogo ontem pela BTV, só vi ontem o jogo. Tive tempo para ver ontem, então ontem à noite eu vi o jogo, percebi que foi mesmo no set que a gente tomou 25-15, tava o tempo inteiro a malta nos ajudando e tal, coisa que a concentração ali, o estresse do jogo, de vez em quando eu não percebo tanta intensidade das bancadas, né? Já peço desculpa por isso, que não consigo, fico mais focado no jogo. Mas é uma alternativa, eu acho que tem cada vez mais gente vendo vôlei, né? Eu acho que era um jogo com alguma outra dinâmica de poder chegar na fila e pegar o seu bilhete, que a gente colocava aí 3-5 mil pessoas no pavilhão, né? Pela dimensão que o jogo teria, né? Um quinto jogo entre Benfica e Sport, né? Aquela coisa dos rivais. Mas foi uma festa bonita, quem foi para o pavilhão, acho que não esquece nunca mais. Carlos. Mais uma bola de serviço. Mais uma bola. Ia-te perguntar, numa modalidade padronizada, não é? Num jogo tão padronizado, que é distinto, por exemplo, do futebol, em que há mais margem para a criatividade individual, não é? Mesmo até coletiva. No fundo, o vôlei resume-se, e quando digo resume-se, tem muito mais do que isso, mas serviço, recepção e ataque. No fundo, não é? Distribuição e ataque. Como é que um treinador consegue deixar uma marca tão profunda como o professor Marcel deixou nesta equipa? Claro que tem muito de si em termos do caráter, do seu caráter, da maneira como vive a vida não só desportiva, como a sua vida pessoal, passa isso para os jogadores, mas depois em termos do jogo jogado, como é que numa modalidade tão padronizada, não é? Quase, eu diria, não automatizada, mas entendo isso. O que eu quero dizer, não é? Sim. Como é que consegue, no fundo, desestruturar um bocadinho estes automatismos e estas rotinas e deixar uma marca que permita à equipa depois surpreender os adversários? Eu lembro-me de uma entrevista sua em que falava que cada posição de ataque tem 4 alternativas ou 4 soluções e multiplicado pelos jogadores numa aritmética simples ia dar 72 variáveis, não era? Como é que consegue, no fundo, conferir a tal magia, o tal fator X à equipa neste contexto? Quando eu cheguei, enfim, podia ter o meu modelo de jogo, né? Mas... Até eu tenho um colega que é treinador de futebol, que é o Thiago Nunes, que agora está trabalhando na América do Sul, lá não sei exatamente no qual país, né? Conversava com ele, a gente fez faculdade junto e tal, né? E daqui a pouco tu ser um pouco cabeça dura e querer aplicar o teu modelo, para não colher tantos frutos, né? Então eu não tenho assim um modelo muito fechado, né? Eu divido as funções em termos de organização e tal, claro que absorve tudo, a palavra final, vamos dizer assim, depois de ouvir muito, né, o Rodrigo, o Daniel, são os caras ali que trabalham na parte técnica, né, mas a gente divide funções, o Rodrigo cuida mais do sistema, né, de recessão e ataque através do Violas, do Luiz e tal, dos distribuidores, e eu fico mais com o sistema defensivo. Então a gente faz um trabalho, né, pelo menos esse é o comando que a gente tem na hora do jogo, né? Claro que a gente avalia, estuda tudo junto, toma as decisões junto, e no jogo o controle para um lado é dele e do outro lado é meu. Basicamente, assim, se fosse pensar, né, as 4 opções, a gente teria 2 jogadores entrando de frente para a baliza, um por uma lateral, outro pela outra, né? Então, é basicamente isso, são 2 jogadores que trabalham quando a situação está favorável ali pelo meio, que é a primeira, né, são os centrais, é aquela bola pipe, que é aquela bola que vem pela linha dos 3 metros no fundo, rápida, e um jogador que vai estar lá na frente e o jogador de trás, o oposto que está atrás. Então, basicamente, são 4 jogadores chegando, né, para tentar fazer o gol, para tentar... Né? E 3 jogadores para defender numa primeira linha, que é o bloco, e 3 no fundo. Então, e aí rolam muitas estratégias, né? É como chegar e falar assim, olha, puxa ali no primeiro poste, que eu vou cruzar no segundo, não, cruza ali que eu vou... Né? Aparece aqui, mas eu vou passar para o seguinte, não vou passar para ti. Então, tu tenta ficar fazendo esse jogo, movimentando o bloqueio do adversário, para tentar ser o mais eficiente possível. E nesse sentido, o distribuidor, então, acaba por ser... Não, todos são importantes, não é? Mas calhar o distribuidor central... É o cara que comanda tudo isso, né? Claro, e aí é o playmaker. Para isso, por exemplo, o que a gente faz, né? A gente pega e passa para ele quais são as características do bloco adversário, quais são as dificuldades que o cara tem. Então, tu tenta aliar as virtudes que a gente vai ter e os espaços, os buracos que o adversário vai nos oferecer, né? E eles conseguem ser aí durante boa parte do jogo, ou a maior parte do jogo, eles conseguem trabalhar bem. Em algum momento comete algum erro em termos táticos, percebe o erro, percebe normalmente essas coisas, quando a gente comete algum erro, o erro realmente dá um prejuízo, porque o adversário, né, pá, isso aí eu falava que não era para fazer. Entendeu? E aí a coisa acontece, em função de ter algum tipo de dificuldade, né, normalmente, para dificultar a vida do distribuidor, os caras servem mais para a zona 1, ou seja, a bola vem das costas do distribuidor, então ele perde um pouco da visão periférica aqui, joga um pouco mais cego, né? Em compensação, na frente tem os caras que recebem pior, então se tu serve na frente, tu complica um lado, se serve atrás, complicou. Enfim, são muitas variáveis, o jogo gira exatamente isso, né? Para cada posição a gente tem 4, no máximo 4 opções, em função de ter o líbero jogando. Então tem 4 atacantes, para receber alguém vai receber aquela bola e para tentar furar o sistema defensivo do adversário. António. Professor, há bocadinho já disse que, de facto, é sempre melhor, é preferível trabalhar sobre vitórias, sobre sucesso. Isso é uma máxima que até é transversal praticamente a todas as modalidades e compreende-se. Mas a pergunta que se impõe é até onde é que pode ir esta equipa agora olhando já para aquilo que é a próxima época, que ainda está distante, naturalmente agora vai haver também tempo para descomprimir, merecidamente, mas certamente que os objetivos serão novamente colocados em cima da mesa e partindo do pressuposto que, de facto, que o título nacional é sempre o objetivo principal, mas a partir daí o que é que os benfiquistas poderão esperar também da equipa para a nova época? O foco do Benfica é muito claro, né? Internamente a gente quer ganhar tudo, né? A gente tem investimento, tem estrutura física, tem capacidade de fazer isso e é o nosso objetivo principal, ganhar as competições internas. Desde o ano passado surgiu uma competição nova, que é uma competição que a gente quer tentar ganhar, que é a Taça Ibérica, né? Que é entre nós e Espanha. A Espanha também tem lá um ou dois clubes com investimento bom e são competitivos, jogam a Liga dos Campeões também, então já é uma competição de um degrau acima, mas é possível, né? E aí tem a nossa participação na Liga dos Campeões, que é mesmo uma participação para tentar ir o quanto mais longe que a gente consegue, para tentar vencer 7, para tentar equilibrar jogos com os grandes adversários da Europa, né? São realmente os melhores, é um outro cenário, né? Clubes com qualidade de liga mais forte, ou seja, são exigidos mais frequentemente durante o ano e com isso ficam mais fortes, né? As equipes, né? Os jogadores são jogadores do maior nível possível. Mas a gente está envolvido nesse cenário e quer tentar ser melhor nisso aí. Com relação até onde pode ir a equipe de vôlei do Benfica, para mim é muito claro, o Benfica eu acho que não é um projeto, né? No Brasil surgem algumas equipes de vôlei que são projetos de marketing, por exemplo, né? Que podem durar 2, 3, 4 anos. O Benfica é um clube centenário, então com certeza depois do Marcel alguém vai continuar fazendo história pelo Benfica. A equipe de vôlei tomara que, né? Pelo ecletismo que a gente tem, pelo esforço do clube de manter as modalidades, tomara que continue por muito tempo. E tenho certeza que vem muito mais gente pela frente aí para continuar escrevendo história. A Liga dos Campeões Europeus desta época, o Benfica podia ter feito mais? Ou de facto é o tal desafio de o Benfica ir evoluindo, porque de facto são equipas com outros orçamentos completamente diferentes? Difícil dizer, mas eu acho que a gente fez o que dava, né? Com certeza, perdeu os sets ali no desempate, podia ter ganho, podia ter causado tentar pelo menos uma vitória, né? Sempre o objetivo, vamos tentar primeiro ganhar um set, vamos tentar ganhar 2, vamos tentar ganhar um jogo, né? Vamos tentar equilibrar, vamos tentar jogar de uma maneira, né, forte contra os adversários, mas a gente deu um pouco de azar, eu acho, no sorteio, né? Berlim é uma equipe muito tradicional já na Alemanha e tem feito boas temporadas na Liga dos Campeões. Esse ano sofreu para ganhar o Campeonato Alemão, ganhou 3-2 depois de virar um 0-2. Mas tem jogadores ali internacionais de vários países ali que estão naquela fase assim dos 28, 29 anos, ou seja, né, naquela fase assim de crescimento ainda, né, já maduros, mas ainda evoluindo. Então é uma equipe boa. A Alemanha, antes de começar a Liga dos Campeões, conseguiu a classificação olímpica, fez uma campanha extraordinária, né, com a seleção. Então, lá, o distribuidor era da seleção, mais um ponteiro muito bom, que é o Schott da seleção. Então, o time que, teoricamente, era o mais acessível, estava num momento que era bom, né? Os turcos do Rockbank têm um investimento muito forte, jogadores ali de... né, não tem como... Não vou nem entrar em questão financeira, mas um time que não tem investimento muito alto, muito alto. E os times italianos e poloneses estão sempre muito fortes em função da liga e da tradição que tem. Ou seja, quem sabe tivesse pego algum adversário um pouquinho mais acessível num sorteio. E a gente ia lá sempre, né, um dos últimos a entrar num dos grupos, né, em função do ranqueamento. Podia ter dado uma sorte, não deu. Não sei se não deu também. A gente traz grandes jogadores para vir aqui. Daqui a pouco isso aí também está fazendo com que a rapaziada mais jovem... pense em jogar vôlei, né? Isso é um dos objetivos também, trazer aí Nimir, Engapê, já veio muita gente, Grebenikov, a gente já trouxe bons jogadores aqui de topo mundial para nos enfrentar, nos venceram, mas é uma grande experiência para quem vai lá no pavilhão também. Como é que é possível convencer a juventude, os mais pequenos, independentemente de poderem tentar o futebol também, mas fazer uma perninha no voleibol? Qual o professor Marcel Matz, como internacional, como antigo internacional, como treinador pentacampeão nacional, o que é que diria aos jovens, venham experimentar o voleibol também? O esporte tem muito benefício, em qualquer que seja, acho que qualquer modalidade, principalmente a modalidade individual também, né? Mas a modalidade coletiva, nesse mundo meio perdido que a gente está, eu acredito que a gente está num mundo meio perdido, falando dos jovens, assim, os jovens cada vez interagindo menos, pelo menos é o que eu sinto. Então, as modalidades coletivas poderiam vir suprir um pouco dessa mudança que está acontecendo, né? Não sou quem sou eu para dizer que isso aí é bom ou é ruim, não sei. No meu tempo, acho que a gente tinha mais amigo do que agora, né? Vivia numa coisa um pouco diferente. Eu sou um cara que tenho 43 anos. Não sou, né? Daqui a pouco vocês têm mais ainda experiência. Podia ter sido ainda melhor ainda do que o meu tempo, né? Tipo, viver mais na rua, ter mais amigo, para, né, poder aproveitar mais as coisas. Então, eu acho que o esporte coletivo poderia suprir esse tipo de necessidade que eu acho que tem, né? Só que também é um esporte muito do jeito que ele é feito, né? Treino tantas vezes por semana, nisso, naquilo, com rotina. Não é a mesma coisa da brincadeira que a gente tinha no nosso tempo. Mas ajuda, eu acho que ajuda. Eu acho que uma das grandes coisas do esporte também é daqui a pouco poder... ter uma aventura, digamos assim, né? Antes de ter aquela vida muito séria, né? Na faixa aí dos 18, 19 anos, daqui a pouco o cara tem uma capacidade, troca de país, vai experimentar alguma coisa em função, né, de ser atleta, né? De qualquer modalidade que seja. Coisa que daqui a pouco você tem uma vida que seguiu ali um fluxo, né? Sai da escola, vai para a universidade, vai ficando, quando vê a vida passa, né? Não estou dizendo que isso é ruim, né? Mas pode não ter tantas experiências. Eu acho que entrando no esporte, o esporte pode também fazer com que conheça mais gente, conheça outros cenários, conheça coisa... Tem muita coisa boa. E ainda pode ser que vire um atleta profissional e faça a vida disso. Tem uns que dizem que amam o que eles fazem, né? Mesmo com a pressão toda que tem. Pô, eu amo isso, que coisa boa, poder, né? Ganho meu... Tem gente que fala assim, tu joga vôlei e ganha dinheiro com isso, tu vive disso. É a velha máxima. Faço o gosto e ainda recebo. Então, os caras ainda dizem que gostam de fazer isso e ainda recebem, né? Recebem para esse tipo de trabalho. Mas para qualquer adolescente, qualquer criança, entendeu? Acho que o esporte é uma das ferramentas aí que vai fazer com que o desenvolvimento seja legal. Esporte, a cultura, enfim, tudo. Depois desta excelente reflexão, a pergunta, como é que é o professor Marcel Matz no dia-a-dia? Fora a quadra, fora o pavilhão, fora os treinos. E fora os jogos, claro. Nesse momento, eu já vou pedir desculpa para muita gente que deve estar com... O Marcel falou que ia fazer isso, o Marcel prometeu que ia fazer aquilo lá em casa, devo estar devendo meu carro que tem que levar na oficina, está tudo parado, faz um tempo que está tudo parado. Pior é que é verdade. E o foco foi assim, agora foram 2 meses muito complicados, né? Prevendo aquela chegada ali na Taça de Portugal, a gente queria ganhar muito aquilo ali, depois vinha o campeonato, problemas que a gente... Né, um outro problema que a gente estava tendo. O foco foi extremamente... O máximo que eu consegui foi fazer um pouco de exercício para me manter também, né, para dar uma... É uma coisa que eu gosto de fazer. Mas deixei tudo de lado para fazer isso. Agora tenho que começar a me reorganizar. Tem uma vida assim... Minha vida é muito simples. Minha vida é muito simples. Mas eu posso dizer que eu acho que eu sou um bom exemplo em vários aspectos, porque eu não tenho... Vai ser difícil achar assim, uma coisa que... E não é que eu estou querendo que sejam todos iguais a mim, nada assim, mas eu acho que em todos os cenários, né, tanto como pai, como filho, como marido, como treinador, enfim, está tudo bem organizado, entendeu? Eu procuro ser um exemplo, procuro fazer as coisas. Não é um sofrimento para mim, vou dizer, não é difícil isso, que na verdade eu acho que é o meu jeito. Então, a minha vida é muito tranquila. É de casa, Benfica, escola das crianças, venho aqui para o ginásio um pouco. Volto para casa, durmo no outro dia todo de novo, vou levando uma rotina. Gosto da rotina, me organizo na minha rotina, né? O vôlei é uma equipe que... É uma modalidade que, por hábito, né? E treina muito, ou seja, eu me ocupo bastante durante o dia, quando tem treinos bidiários. Devo trabalhar aí umas 8 ou 10 horas em função dos treinos, pré-treino, pós-treino, etc. Então, já ocupa bastante o meu dia. E depois 3 filhos, um cachorro, a esposa... não tem gente para ajudar aqui, a gente toca tudo sozinho mesmo. Mas está tudo sob controle. Professor Marcel Matz, viver dentro do Benfica, sentir este ecletismo não é uma palavra apenas. De facto, há um ecletismo grande no Benfica, no basquete. Ainda neste fim de semana o basquete ganhou nos homens e nas mulheres. Isso. E há uma convivência também muito especial, sabemos, com as modalidades de pavilhão, que no fundo repartem aqueles 2 pavilhões. Como é que é quem está cá já há 6 anos... viver este ecletismo do Benfica ao nível de outras modalidades que não o futebol? Para mim é sempre um motivo também de aprendizado, né? Poder trocar informação ali. Posso ser sincero que as modalidades ali estão... Está todo mundo querendo tentar o melhor possível e isso dá trabalho, ou seja, ninguém fica ali também tomando cafezinho escorado no corredor, está todo mundo trabalhando. Ou seja, a gente se encontra, a gente troca ideia, a gente sabe o que está acontecendo, né? No gabinete do lado. torce um pelo outro, como é óbvio, comunica, tenta estar sempre disponível para o que for preciso. Não é muito preciso, ninguém vai bater lá para falar com o Marcel para tomar uma ideia, esquece, não. Todo mundo sabe muito bem o que tem que fazer ali dentro, trabalha muito forte. Mas a gente tem uma boa relação, tanto no masculino quanto no feminino. No meu caso, né, mais handebol, voleibol, que trabalho no pavilhão 2, né, o hockey, por mais que... né, enfim, a gente tem uma relação super boa, basquete, né, o Norbert, etc. Mas aí, por mais pé perto, mas um pavilhão e o outro, corredor que entra e que sai, muitas vezes eu encontro mais ali o pessoal do handebol, masculino e feminino, do que das outras modalidades. Mas é um convívio interessante, é um convívio, quando acontece, né, a gente tem os nossos momentos lá dos fóruns dos treinadores, que a gente troca uma ideia, né? Promovido pelo Departamento de Psicologia. Mas tem uma relação que é na medida certa, assim, ela acontece, né? E eu acho que o legal também é saber que quando algum colega quiser trocar uma ideia, está sempre todo mundo ali disponível também para poder tentar dar uma solução, que muitas das coisas, né, por mais que sejam modalidades diferentes, né, as questões ali de dia a dia ali podem... Daqui a pouco uma ideia de um colega pode te ajudar a tomar uma decisão. António. Eu estava a ouvir o professor e estava também aqui a pensar um pouco em relação à imagem e em relação também à questão que tu colocaste, como é que é o professor Marcelo, assim, fora da digamos, da rotina competitiva, desde logo. Mas estava precisamente a pensar nestes termos, porque a primeira imagem que nos ocorre a nós, enquanto adeptos, enquanto observadores, em relação à equipa de voleibol do Benfica, e isto sempre nos preso pelo facto do plantel do voleibol do Benfica ter grandes jogadores, já passaram outros grandes jogadores, já cá não estão, e estes que estão também, todos eles, são jogadores que têm nome e que são populares entre os adeptos, mas quando pensamos na equipa de voleibol do Benfica, pensamos imediatamente em Marcel Matz, e portanto diria que é uma imagem muito forte, consegue o professor projetar essa conotação, não é muito vulgar, porque normalmente a nível das diferentes modalidades os adeptos pensam sempre eventualmente num jogador preferido, num jogador eleito, mas tem a ver eventualmente também com este cunho, com esta abordagem, com esta liderança personalizada também que o professor Marcel Matz tem em relação ao voleibol, e portanto... diria que também a questão que coloco é se tem a noção desse impacto. Estava aqui, no fundo, a assumir que é um homem simples, o quanto basta, dentro de certos limites, naturalmente também, porque todos nós somos pessoas complexas, mas, acima de tudo, tem noção, de facto, dessa imagem que projeta e também, desde logo, é sabido que o professor Marcel Matz é uma pessoa que frequenta diariamente os meandros do Estádio da Luz, do complexo do Estádio da Luz, do estádio, inclusivamente no dia dos jogos de futebol, dos pavilhões, da zona de convívio. Portanto, isso tem certamente também essa noção em relação à imagem que consegue projetar. Eu tenho. Mas eu acho que no meu caso especificamente, eu acho que é uma coisa já que é muito antiga, né? Porque como eu estudei numa escola, o meu pai era o treinador de vôlei e professor da escola, ou seja, eu era um filho de um professor. Então eu não tinha que estar comportado, tinha que fazer as coisas, né? Por mais que dava ali as escapadas ali, né, de coisa de adolescente, criança e tudo mais, mas poxa, o pai está ali, o pai dá aula ali, ganho bolsa porque o pai dá aula. Tem que manter uma linha, tem que fazer as coisas do jeito que tem que ser feito, né? Aí eu vou fazer faculdade depois também, morar sozinho, a mãe, será que não quer ficar por aqui, né? Aquela coisa de mãe, segurar e tal. Falei, não, vou sair e tal. Se eu vou sair, a mãe não quer que eu saia, eu vou sair, vou tentar pelo menos não dar mais problema, vou mostrar que é tranquilo sair, ou seja, né? Já tô com a Camila aí, a gente já tá mais de 20 anos junto, tem 3 filhos, tá tudo... Sim, o plano para não dar trabalho é ser simples mesmo. Eu acho que eu tenho muita coisa já que exige do meu dia, e eu tento fazer com que as outras coisas sejam simples para eu poder aproveitar. Se eu fosse um cara cheio de esquema, e eu acho que as pessoas que têm muito esquema na vida e tal acabam só ficando patinando nos seus objetivos, não sei nem como falar. Ou seja, é uma cultura, ou é um jeito que eu tô assim há 44 anos, já faço a mesma coisa. Então, e acho que para mim é bom. O que importa é que para mim é bom. Carlos. Tua pergunta também final? Pergunta final. O professor tem uma consciência cívica muito grande, não é? É muito interventivo e faz questão de partilhar essa consciência cívica com quem o rodeia, com o mundo que o rodeia. Eu tirei aqui um excerto do hino do Rio Grande do Sul, sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra. Ouvi dizer que esta é uma das estrofes mais conhecidas, não é? Dos gaúchos. No fundo, é assim que leva a sua vida de forma natural, como ainda agora acabou de dizer, não é? São 44 anos, sempre com estes mesmos princípios que lhe foram incutidos desde muito jovem. Eu acho que não adianta falar muita coisa se não dá o exemplo. Eu digo isso até para os jogadores. O jogador que não faz bem feito a coisa, acaba, vai entrar por aqui e vai sair pelo outro lado. Não adianta o cara querer ser um personagem ali, né? Um interveniente importante no esquema se ele não faz, as coisas. Então, eu faço o que precisa ser feito, entendeu? Mas não como eu disse, para mim não é nem um pouco difícil ser do jeito que eu sou, entendeu? Eu tenho minha vida, sou feliz assim, entendeu? Não tem nada... me cuido dos meus filhos da melhor maneira possível, tento fazer com que eles entendam o que é bom para eles e o que não é bom para eles. Entendeu? Cuido do planeta andando a pé, andando de bicicleta, tentando mostrar para eles que é importante a gente não queimar tudo que tem por aí, né? No sentido assim, não... Né? Agora estamos passando por um momento muito difícil lá no Rio Grande do Sul. Então, tento economizar o que dá, no sentido de, né? A gente não precisa, isso aí precisa, filha. Ah, precisa. Precisa, não, entendeu? Não é importante para ti isso aí, então a gente vai levando... tentando fazer com que as coisas sejam simples, que eu acho que é o jeito mais fácil de simplesmente de viver, porque, como eu digo, uma carreira de... Né, eu hoje tenho 3 filhos, né, para criar, minha esposa não trabalha, me acompanha nesse processo, né, quando o Theo nasceu, ela ela é publicitária, deixou de trabalhar, porque a gente acabava mudando de lugar e tal, né, então, pá, vou começar a cuidar um pouco do Theo, aquela coisa, né, de primeiro filho e tudo mais. A responsabilidade também é muito grande, né, o dia já está longe do Benfica se não tivesse ganhado 1 ou 2 campeonatos, né? Vamos ser bem sinceros com relação a isso, né? Então, nesse momento, tem essa responsabilidade acrescentada por ter que, né, colocar lá o prato na mesa das crianças em casa. Então, foco muito no meu trabalho, dou o máximo esforço para que a coisa aconteça, para pelo menos chegar à noite, se o resultado não acontecer, estar dormindo de cabeça tranquila. Só uma pergunta final. Acha que vai ser possível trazer o senhor, seu pai, para festejar o ex-campeão? Não. Já nem conto mais com isso. Meu pai tem medo de viajar de avião, isso eu já nem conto mais. Entendeu? É uma semana por ano que a gente se encontra, conversa aí, né, por telefone, mas não, isso aí esquece. E minha mãe também já está no momento que acho que ela veio sozinha já há uns anos atrás. Mas como é aquela coisa, né? Já está aí com 70 e poucos e a situação aí já não encara mais sozinha. Quem sabe junto com minha irmã alguma coisa, até viria. Mas nessa... O cenário é mais me esperar para quando eu for para lá 2 semanas, 3, agora no inverno, se eu conseguir ir para o Rio Grande do Sul, né? Como eu falei, está passando por uma tragédia muito grande com relação à chuva. O aeroporto que eu tenho que descer está fechado até o final de maio, é mais um mês aí fechado, porque está literalmente acabado. Então, eu espero poder ir para casa para ver eles, porque meu pai esquece, não vai vir para cá. Vai ver só pela televisão quando olhar o jogo, porque o negócio está tão tenso que ele está deixando já... Voar não é... Está deixando só para ver o resultado no final. Professor, isso obrigado. Que foi treinador, né? Sabe que é difícil e tal, mas já não prefere ficar mais calmo. Muito obrigado pela sua presença. Foi um prazer. Uma honra, foi um espetáculo também. A partilha de ideias fora do voleibol, fora do Benfica também. Muito obrigado pela sua presença. Parabéns e carrega Benfica. Para o ano cá estaremos outra vez. Um grande abraço. Tomara que sim. Todos convidados para continuar apoiando todas as modalidades. E a gente está muito satisfeito por todos que nos acompanham, nos dão força, aí, seja aqui no Benfica, seja fora, né, em Portugal ou na Europa. Primeira pergunta da dimensão do Benfica, não tinha noção da dimensão do Benfica. Posso perceber hoje que o Benfica é um negócio gigantesco, entendeu? Não tinha noção. Tinha a mesma noção da Liga de Portugal, que eu ia ter bom trabalho, mas que não era uma liga tão forte, que daqui a pouco era uma boa liga para eu começar como treinador. Agora a dimensão do Benfica, eu não tinha, agora eu tenho. Foi um prazer. Prazer nosso também, prazer certamente dos nossos telespectadores. Primeira parte terminada com esta entrevista ao professor Marcel Matz, treinador do voleibol do Benfica, os pentacampeões nacionais. Um breve intervalo, já voltamos para a segunda parte.